Fala galera, a gente tá aqui, ó, Toyota Corolla, fizemos a instalação da câmera frontal. Esse carro não tinha câmera frontal e a gente consegue ativar e desativar a câmera frontal através do botão Mode aqui no comando de volante. E ele também tem a opção de quando a gente engrenar a ré, depois que tira a ré, ele ativa a câmera frontal e fica temporizada durante mais ou menos uns 30 segundos, que é mais ou menos o tempo de manobra. Então se você tem aí um carro com câmera de ré e quer colocar a câmera frontal, vem pra Cartoon que a gente coloca pra você. Vou mostrar pra vocês aqui onde que a câmera ficou instalada. A gente, nesse carro aqui, a gente colocou na parte de baixo aqui, ó. Bem escondidinho, tá vendo? Então a maioria dos carros que tem câmera de ré, a gente também consegue colocar uma câmera frontal, mantendo todo o sistema original, instalação plug and play, sem perda de garantia. Isso é mais um trabalho da Cartoon, galera. Valeu!